Vamos agora com Lady Gaga em ritmo de reggae. É o melô da Carla Cíntia. Vem comigo nessa, com DJ Paulo Zucchi. Super Pancadão FW Som. Pequeno no tamanho e gigante na qualidade. DJ Paulo. DJ que agita de verdade. Vem a galera maranhense! DJ William, William, o quarentão da massa regueira. Quem tá gostando, curta e compartilha. Isso aí, Marcelo Pereira, essa é top demais, hein? Hoje, estúdio Firefox, com a roupagem diferente, um cenário diferente pra você. Tá bonito, não tá? Tá bonito ou não tá aqui? Todos que curtem DJ Paulo Zucchi, fala meus fãs. Aliás, eu não tenho fãs, tenho amigos.